Tô impressionado, bicho, com a estrutura, a energia. Eu acho que é Salvador mesmo, né? Como todo mundo fala, verão, carnaval, Bahia, eu acho que é tudo de bom, né? Ah, tá delicioso. Tá calminho, fresquinho, delicioso. Com direito a acarajé e tudo mais. Então, fechou. Chique de doer, como dizia Elvira. Adorei, tá sendo muito bem recebida, uma delícia. Boa música, boa bebida, boa comida, tudo de bom. Valeu. É um prazer estar aqui e agradecer a Pepsi pelo convite. Aqui dentro mesmo você vê, tem várias tribos, várias turmas, todo mundo se divertindo, tá aqui à vontade, com a visão privilegiada, daqui de cima, de lá de baixo, tendo contato, calor humano, bacana, que as pessoas sempre chegando, conversando, que é o que eu mais gosto de fazer. Primeira vez, tomara que tenha um repeteco maior e que ano que vem eu consiga estar aqui no Intensivão.